começando mais um. Piada sem graça, maluco. Pois é, a vinheta. Você sabe o que que o velho disse pro Kid de Bengala? Deixa eu pegar na tua bengala. Essa é muito boa, né? Essa é demais. Pois é, maluco. Vamos para a segunda piada. Uma piada suja. E gorda, né? Piada suja e gorda. O elefante foi caminhar e caiu na lama. É muito engraçada essa daí, maluco doido. Agora a terceira piada. Vocês sabem o que o cara falou para o viado? Não, o viado perguntou. E né, foi nem a piada isso? Que diabo é isso, maluco? Vamos pra piada. Vocês sabem na frutaria? Sabe da frutaria? Chegou um cara e o vendedor era o viado. O cara perguntou se tinha banana. Aí o viado disse: só que aqui que é bom. É muito boa essa, maluco. Bora para a quarta piada. Você sabe o que que o poderoso Castiga falou? Mais ou menos, e mais ou menos. Bora lá. Você sabe por que o elefante faz aquela zoadinha? É porque o nariz dele tá entupido. Pois é, maluco. Agora vamos para algumas perguntas aí dos fãs. Me perguntaram aí algumas coisas. Vamos lá responder. Pois é, galera. O primeiro alô vai pro Luan Souza. Alô, Luan Souza. Ele disse que vai criar um canal, mas não sabe a data estimada ainda, em definitiva, a data em definitiva. Pois é, o segundo alô. Pois é, agora foi o André Luiz que me mandou, né? Mandou uma pergunta aqui no canal aqui, meu canal, né? Me mandou uma pergunta aqui. Em que cidade da França você mora? Eu moro em Nancy, França. Hernando Souza, ele me enviou um desafio aqui pra cheirar Coca-Cola, né? Mike, cheira aí Coca-Cola. Um abraço aí, Hernando de Manaus. Ai, tá muito boa essa Coca-Cola. Pronto, cheirei Coca-Cola. Pois é, acabou esse vídeo. Segue aí o Mag nas redes sociais. Porque ele é muito bom, o canal dele é da merda. É muito bom. Se vocês não se inscreverem aí, eu dou a porra de vocês e bota esse like. Senão eu matarei vocês de porrada. E comente esse vídeo. É nóis. Até a próxima. Vai-te embora, Mike. Tchau.